que tem um próprio E. Assim que é bom. Diana morreu na tentativa de matar Boa o Sport. Não deu bom. O Jax tem uma leve trollada. Se ele tiver certeza, ele morreu. Morreu. Devia a bagulho da Anivia. Agora. Gente, por favor, tira a poção do meu 3! Tira! Ai, cadê o maluco? Eu tô com o maluco! Minha pode sempre tá no 3, cara! Vai tomar no cu, porra! De graça! Segunda vez hoje! Não acontece em anos, não acontece duas vezes no mesmo dia! Vai tomar no teu cu esse pau! Moringue pau! Moringue pau! Qual é, mano? Tô matando ninguém. Você, tia. Ó, oh, peixe! Calma aí! Peixe! Moringue! Peixe! Você agora! Me pega! Pum! Que? Chuteira brabo DMS.